Fala pessoal, então tô aqui com minha Tracker 40.000 km rodado, já tá bem amaciado o motor. Vou tá ligando aqui pra vocês darem uma olhada como que é o barulho dela aí, que o pessoal tanto reclama, né? O carro ligou, vocês podem ver aí, ó, 40.000 km. Vamos lá ver. O barulho que o pessoal reclama é isso aí, ó, esse tec-tec. No meu motor parece que tá normal, tá pessoal? Isso é comum de motor 3 cilindros. Então acho que não há o que se preocupar quanto a isso.